Boa tarde galera, pessoal, mais um vídeo aí para o canal. Tá? Eu espero que vocês gostem. É um vídeo bem simples, mas muitas pessoas não conseguem fazer. E eu estarei postando aí para vocês. tá? É um J2 Pro, eu vou ter que trocar o conector de... desse celular. A película dele está bem quebrada, mas a, a tela está intacta. Vamos retirar essa tampa. Ó, você retira aqui na sua esquerda. Bateria, já retirei, já está aqui a bateria. E aqui pessoal, vocês vão retirar todos os parafusos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 parafusos. Rancando todos os parafusos, você vai fazer o seguinte, ó. Olha a posição que meus dedos ficam aqui atrás, na, nesse, nesse aparelho. Ó. Nessa posição, ó. Ó meu dedo, ó. nessa posição. Você é direito, então no caso você vai estar seguro nessa posição, ó. Você quer é direito. Começou esquerdo, esquerda, eu seguro desse lado. Então aqui, pessoal, com a unha, pode usar uma espátula, eu forço aqui, ó. Ó, essa mão força o contrário, ó. Essa força pra cá e essa pra lá. Tá? Uma mão força contra a outra, ó. Descolou um lado, pessoal, vai do outro, ó. Mesma coisa, ó ó é que é uma certa força aí não é tão assim não viu então não espera que ele vai soltar aí sem você forçar que não vai ó, ó meu dedo ó posição ó pronto soltou agora aqui galera tem uma travinha aqui no meio ó Vou pegar uma espátula Vamos levantar aqui, ó. Pronto. Deu esse estalo? Beleza. Agora vou segurar em cima do chip. E vou forçar um pouco. Ó. Agora vamos lá em cima, novamente. Mesma posição com a mão. Ó. As laterais do mesmo jeito. Novamente. Pronto ó galera ó prontinho a tela continua intacta somente a pelica do cliente que está quebrada agora vou retirar a placa conecta aí todos os flex, flex de câmera flex no microfone, alto-falante mexe devagar não precisa forçar ó. pronto Galera, totalmente desmontado. Essa desmontagem, pessoal, é por uma troca de conector de carga, onde você tira sem quebrar a tela. Tá? Então é isso aí. Eu vou analisar agora o conector de carga, se está tudo ok, porque esse aparelho não está carregando 100%. Eu espero que tenha ajudado vocês. Um abraço, que Deus abençoe a vida de cada um aí, em nome de Jesus. Fui.